Claudio aí gosta da bufunca, né? Claudio aí, ele, ele sabe fazer o moído. Ele é legal, ele é sempre estão todos, tirou os alunos pra todo mundo. Ele é nosso Salvador. Já vai saindo a Romaria de nós. Já vai saindo a Romaria de nós. Leve todos em paz.